Fala galera, aqui é o Nilson, instrutor da Autoescola Império. Hoje eu vou ensinar como faz a baliza de 3 pontos, passo a passo aí pra vocês. Primeiramente saiu, tá? Seta pra esquerda. Com a seta para a direita, a gente vai chegar até a baliza. Isso, ó. Parou o carro, a gente vai encontrar o primeiro ponto. O primeiro ponto, ele esconde o balizador, esconde ali no vidro de trás. Isso, ó. Agora ré, volante tudo para a direita. Ele vai encontrar o segundo ponto no retrovisor esquerdo, o terceiro balizador lá atrás, que é o segundo ponto. Encontrou o segundo ponto, uma volta e meia para a esquerda no volante, mantém sempre a seta ligada para a direita. E o terceiro ponto é o primeiro balizador aqui, vai esconder atrás do espelho retrovisor. Encontrou o terceiro ponto, o volante tudo para a esquerda. E a gente vai continuar entrando com o carro na baliza, prestando atenção no retrovisor do lado direito para o pneu não encostar na guia, e no retrovisorzinho do meio aí para não relar no balizador lá atrás. Agora a gente irá alinhar o carro na baliza, volante tudo para a direita, colocar a primeira marcha e alinhar o veículo dentro da baliza. Carro alinhado dentro da baliza. Agora a gente vai dar duas voltas para a esquerda no volante, desengatar o carro e puxar o freio de mão. Agora eu vou conferir. Baliza realizada com sucesso, tá? E agora a gente eu vou explicar como faz para a gente sair com o carro da baliza. Então, para sair com o carro da baliza, vai ser volante tudo para a direita e seta para a esquerda. Sempre atento, tá olhando sempre os espelhos retrovisor para não encostar no balizador e nem no meio fio. Isso daí. Boa. Agora volante tudo para a esquerda. Coloca a primeira marcha, sempre sinalizando com a seta ligada. Mais uma baliza aí, passo a passo, tá galera, pra vocês.